Oi pessoal aqui do meu canal, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Gente, hoje eu vou iniciar um vídeo, tá? Um vídeo que eu tô precisando muito fazer porque eu preciso limpar a minha geladeira porque ela está terrível, gente. Caiu um molho ali, uma massa de tomate e eu vou precisar higienizar ela todinha. Então eu vou tirar tudo de dentro dela, vou realmente lavar todas as peças, tá bom, gente? Então vamos pro vídeo.
Gente, já terminei de lavar aqui a geladeira, como vocês viram, né? Então ficou bem limpinha e ficou vazia também, porque já tá chegando o finalzinho do mês, então as coisas começam a acabar, né? E é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, já deixa aquele like pra me ajudar na divulgação dos vídeos, tá bom? Se inscreve aqui no canal pra mim crescer muito aqui no YouTube, tá? E também não esquece de ativar o sininho de notificação pra você ficar por dentro de tudo que acontece aqui. Um beijo no coração de vocês, fique com Deus e tchau!